Fala meus amigos, Sam0079Games, galera. Hoje aí com mais um vídeo. E hoje eu vim falar pra vocês aí de umas promoção aí, umas dicas e falar o que aconteceu aí com a minha Easy Cap e alguns joguinhos piratinhos que eu comprei aí. Galera, na última live aí de PlayStation 4 que eu tava transmitindo pela minha Easy Cap, eu fiquei, acho que foi 3 ou foi 4 horas jogando sem parar, né? Aí ela deu uma esquentada tão sinistra, cara, que ela abriu aqui, essa aqui do lado aqui, ó. Ela abriu aqui e ela inchou, cara. Ela ficou assim, ó. Esquentou demais, sei lá. Eu remendei ela aqui com umas fitas aqui. E eu vou ver se eu faço uma live aí logo mais aí com ela de novo pra ver. Mas também ela já tá um bom tempo aí comigo já. Tem aqui um ano já, por aí. Mas tá aguentando, né? Mas só deu acontecer isso aí, mas eu acho que ela tá boa ainda. Aí eu só passei essa fita crepe aqui pra ver se segura ela. Mas eu não vou ficar mais muito tempo assim não, acho que eu vou ficar uma hora, no máximo 2 horas e encerro, que se eu ficar demais, acho que ela tá esquentando, sei lá. Mas logo mais aí eu vou comprar outra plaquinha. Mas é uma boa plaquinha, cara, essa aqui. Quem quiser comprar, pode comprar, que ela é boa, cara. Pra games retrô ainda, ela funciona muito bem. Só pra videogame agora HDMI que eu tô tentando usar ela, que ela tá acontecendo isso. Mas também funciona, não deixa de funcionar. Aí eu fui numa lojinha de um amigo meu, na Option Game. Comprei dois jogos lá. Comprei esse Tenchu aqui, que eu pedi pra ele fazer pra mim. Que é o Tenchu japonês, do Play 1. Galera, o Tenchu do Play 1, o 1 e o 2, o 1, ele é diferente. O japonês ele é diferente do americano. No americano, ele tem duas telas a mais, dois mapas a mais, tem outros mais itens. Só que o final, é todo cagado, cara. O final, eles fizeram um final deles lá, ficou muito feio. E o japonês, ele tem menos essas duas telas, menos alguns itens, mas só que o final, cara, é excelente o final do japonês, cara. E eu jogava o japonês, então eu tinha que era o americano. E pra comprar o original esse jogo é muito caro, cara, tá? Eu não tô conseguindo agora, quando eu puder eu vou comprar o original. Mas aí eu pedi pra ele fazer pra minha copiazinha lá. Aí ele fez a cópia do japonês pra mim. E eu vou jogar aí depois, aí fazer uma live aí. E ele também fez o Shenmue, que eu queria jogar o Shenmue do Dream Quest, só que não funcionou, cara. E ele já fez umas duas vezes e não quer funcionar. Não sei o que tá acontecendo, acho que é uma trava de região, alguma coisa. Aí eu pedi pra ele fazer outros jogos lá. Aí eu tava vindo, né, e passei no Camelot lá e peguei três joguinhos de Play 2, cara. Que é esse Red Ninja, a minha das peitola aqui, jogo de ninja do Play 2, também muito bom. Vou trazer uma live logo mais aí. O Shinobi, que quem não conhece o Shinobi do Play 2, vou estar fazendo também uma jogatina aí logo mais. E esse aqui eu queria muito, cara. Nossa, cara, esse jogo eu gosto muito desse jogo. O meu não queria mais funcionar. E eu sou fã, cara. Pra mim, o melhor filme até hoje é Matrix. E quando saiu aquele primeiro Matrix do Play 2 lá, eu não gostei, cara. Eu jogava, mas eu não gostei. Aí saiu esse Pad of New, cara. E esse jogo é incrível, muito da hora, cara. Ele é meio difícil, mas ele é da hora. Aí eu vou ver se eu faço uma série aí no canal aí, zerando ele. Depois, quando eu tiver uma oportunidade, eu vou ver se eu compro o original. Mas por enquanto, vamos jogar o Piratex, mano. E pra quem tinha curiosidade aí, como é que eu fazia meus desenhos, eu tenho essa mesa de desenho aqui, ó. Tábua de desenho, né? Há muito tempo já que eu tenho ela. Se não me engano, foi até minha namorada que me deu. E eu acho muito da hora essa aqui, cara, pra desenhar. Quem tem curiosidade, ó, ela tem essa canetinha aqui. Aí você coloca aqui o USB aqui, ó. Coloca no computador. E desenha aqui, ó, e vai, depois você coloca o programa no computador e faz os desenhos aqui. Cara, é muito show essa mesinha aqui. Pra quem tinha curiosidade pra saber como é que eu desenhava, eu posso desenhar aqui, pintar também, por aqui. Às vezes eu faço o desenho no papel, tiro foto e mando pro computador e depois só contorno aqui e pinto.
E agora aí vamos com as promoções aí do Play 4 aí. É isso aí, galera, estamos aí no PlayStation 4, vamos ver a promoção 2x descontos duplos da PSN Plus. 2x descontos duplos. Tem filmes aí e jogos. São os jogos mais em conta. Para quem é Plus, R$69, R$32, R$40, Bona tá R$95. Tem aquele 20XX ali que é um clone de Mega Man, tá R$33, até que é legalzinho. Marvel vs Capcom Infinite R$71, Adam's Fury R$10, Fair R$21. Fair não, é Higher. Aí tem que ganhar o Star Fruit, 100 Assassin's Creed por Black Flag por R$50, Art of Fight Anthology por R$18, Assetto Corsa R$93, Attack on Titan 2 R$137, tem um bando aqui bom aqui, ó, do Battlefield 4 com mais um Hardline por R$26. Tem esse aqui, ó, Beast Quest, que é legalzinho, de caçar monstros. Ele tá mó caro, mano, ele tá R$45 na promoção. Aí tem o Step, que é um joguinho flopado, né, da Ubisoft, R$95. O Note Paradise R$35. Esse Cat Quest é legalzinho, é bem antigueira, R$27. Cartoon Battle Crash, que é o Cartoon Beat'em Up. É o Beat'em Up do Cartoon Network, tá R$21. Tem o Dangerous Zone, tá R$13. Tem o Dangerous Golf, que eu quero pegar, tá R$12. Deixa eu ver aqui. Mano, olha isso aqui, ó. Um Dragon Inquisition por R$22, cara. Top, hein? E ele com as expansões tudo R$33. Dragon Ball Final Verse R$82. Duke Nukem R$18. Tem um bundle bom aqui, ó. Pacote família, ó. É, Need for Speed, Plants vs Zombie e aquele bonequinho de lã por R$37. Extinção aqui. Tentaram copiar o Ataque Titã e fizeram essa extinção aí. Nem tá vendendo, já tá em promoção, só 108. Também os caras lançam o negócio 300 e pouco, cara, muito caro. Far Cry 53. Esse Galaxy Z da hora, que é Galaxy Z da hora, R$8. Igual puta caro, não, deixa quieto. Hunting é bom de caça, 43. Eu gosto desse jogo de caça, cara. Quando ele abaixar mais eu vou até ver se eu quero. The King of Fighter 74. Mass Effect 26, tem que tá barato. Pacote de personagens do Street Fighter. Só o Need for Speed por 32, o Payback por 53, se não me engano. Não dá pra ver muito bem a resolução, galera, porque eu tô usando minha SCAP, ela não é HD. Aí pra coisa muito pequenininha assim ela fica ruim de ler. Se eu errei aí vocês me desculpam, mas tem muita coisa em promoção. Entra no PlayStation de vocês aí, que vai até o dia 13, cara, essas promoções aqui. Pra quem é Plus, né? Plants vs Zombie, R$13 ou 2, tá, fica bom. Sniper Ghost Warrior por R$57. Olha o Star Wars Battlefront 1 aqui, ó, R$21, ó, tá bom, cara. Tá muito bom. Terra aí, ninguém joga, né? The Crew 38,
Ringo Fight 97, 18. O 98, 18 também. O Collection 18. O The King of Fighters novo, acho que é o 14, né? R$57. Bom também. O Titanfall por 37. Tour de la France 76, que é o jogo de bike. Marvel vs Capcom 3, aí isso é bom, R$30. O que mais tem aqui? Watch Dogs por 37. Yakuza continuação, né? Que é Songs of Life, que é o 2, eu acho esse. Tá dando um aí na Plus. Baixem para vocês jogarem. É, e no Play, essas são as promoções. Agora eu vou mostrar para vocês uma promoção aí que eu achei aí no site chinês, galera, que é no AliExpress. No AliExpress, ó, eu tô querendo pegar essa plaquinha de captura aí, ó. Essa plaquinha de captura, ela grava em HDMI. Tá vendo aqui, ó, HDMI. Grava em AVI. E ela tá 210, eu tô querendo pegar ela. E vai ter uma promoção, parece, aqui na AliExpress no dia 11 do 11. No dia 11 do 11 vai estar os produtos aí com mais em conta aí, vai estar promoção aí. Então quem quiser comprar coisa da China, compre nesse dia 11 aí agora. 11 do 11 vai estar com promoção aí as coisas aí. Se vocês for comprar já no... Se vocês for comprar em boleto, já no dia 10 aí, depois da meia-noite aí, vocês, de madrugada, vocês imprimem o boleto já do dia 11. Paga já no dia 11 de tarde aí. Talvez dê tempo de... Parece que vai ficar até a 0 hora do dia 12, eu acho. Vai ficar do dia 11 até o dia 12. Aí dá tempo, eu acho, de comprar aí. Não vai dar pra me pegar agora, né? Agora eu tô meio zoado aí de carteira, mas é uma boa aí pra quem quer comprar coisa da China aí, dá uma olhada nos cartuchos de SNES, de Mega Drive. Dia 11 do 11 aí vai estar bastante coisa em oferta aí. Aí vocês dão uma olhadinha aí, essa dica aí do Sam. É isso aí, galera. Até o próximo vídeo. E é nóis, dê o like aí, compartilha. Até o próximo vídeo, galera. Valeu, falou!